Alhamdulillah, Rabbil Alameen. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro do Imam Al-Bukhar, Rahmahullah Ta'ala. Também consta no livro do Imam Muslim, Rahmahullah Ta'ala. Hadith este é de Sayyidina Abdillah, filho de Umar, radiyallahu ta'ala anhuma wa ardahuma, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, umirtu an uqatil an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa yuqimu as-salat wa yu'tu az-zakata فإذا فعلوا ذلك أصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam neste hadith disse: fui ordenado a combater as pessoas até que eles testemunhem que ninguém merece ser adorado além de Allah, e que Muhammad sallallahu alaihi wa sallam é mensageiro de Allah. Depois disso, cumprirem com a oração, o salat e pagarem o zakat. Se eles fizerem isso, eles terão a minha proteção, seus bens, tal como as suas próprias vidas. Este hadith, muita gente falou e achou que este hadith faz contradição com o Sagrado Alcorão. Pois o Sagrado Alcorão, Allah subhanahu wa ta'ala diz no Sagrado Alcorão, La ikraha fi din. Não existe imposição na religião. Então, como é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz que lhe foi ordenado para combater as pessoas até que eles testemunhem que ninguém merece ser adorado além de Allah? Allah fala no Sagrado Alcorão: فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ. Aquele que quiser, que aceite o Islam. فَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Aquele que quiser, que rejeite o Islam. Então, como é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz que lhe foi ordenado combater as pessoas até que elas aceitem o Islam? Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Al-Quran para o nosso querido e amado profeta de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Lesta alaihim bi musaytir. Tu não és guardião por eles. Então, como é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz que foi ordenado combater as pessoas até que eles prestem testemunho que ninguém merece ser adorado além de Allah, e que Muhammad sallallahu alaihi wa sallam é mensageiro de Allah? Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Al-Quran: Afa anta tukrihu an-nas hatta yakunu mu'minun ou mu'minin. Por acaso tu irás repudiar as pessoas, irás odiar as pessoas, se elas não se tornarem muçulmanas? Então, como é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz que lhe foi ordenado combater as pessoas até que prestem testemunho que ninguém merece ser adorado além de Allah, e que Muhammad é mensageiro de Allah? O que é importante, meus queridos e amados irmãos, este hadith por si só é mutawatir. Mutawatir é um hadith que foi narrado por Sayyidina Abdillah, filho de Umar, foi narrado por Abu Huraira, foi narrado por Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq, foi narrado por Sayyidina Anas ibn Malik, foi narrado por Sayyidina Abdullah ibn Abbas, foi narrado por Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn As, foi narrado por mais de 17 companheiros do mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Só com Sayyidina Abu Huraira, seus alunos, mais de 30, narraram este hadith através de Abu Huraira. Que significa? É um hadith mais autêntico que vocês conhecem. É daqueles hadiths que não precisa de duvidar pelo número de narradores de companheiro do profeta Muhammad. Como disse, narraram mais de 17 companheiros do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Só seguido na Abu Huraira, 30 dos seus estudantes narraram este hadith. Umirtu an uqatil an-nas. Fui ordenado para combater as pessoas. Para nós no Islã, vamos encontrar numa outra passagem, noutros narradores de hadith, como Ibn Khuzaimah, rahimahullah ta'ala, aquele que é conhecido como líder dos líderes. Ele é o conhecedor dos assuntos que têm a ver com a jurisprudência islâmica, ele é conhecedor dos assuntos que têm a ver com hadith.
Por isso ele disse uma vez para o povo de Kufa, ou para o povo de Basra, ou para o povo de Iraque, quando ele disse: o povo de Bagdad, se vos aparecer dois textos do Sagrado Alcorão, ou dois hadices que vos deixam em dúvida, que vos pareçam que existe alguma contradição, então apresentai este hadith perante mim para que eu vos esclareça as vossas dúvidas. Então existiram sábios do Coran e da Sunna que esclareceram todas as dúvidas, nós e as próximas gerações, enquanto trilharmos no Islã. Se encontrarmos qualquer assunto que tenha a ver com o Alcorão, que tenha a ver com a Sunna ou hadiths de Rasulullah, não existe um assunto que nós discutimos hoje ou que achamos contraditório hoje que antes não foi explicado. Não existe. Nós estamos a entrar nos assuntos que já foram esclarecidos. Então, se Allah facilitar, todos nós iremos compreender o que é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam está a dizer, o que é que o Sagrado Alcorão está a dizer. Allah, ou no Islã, as pessoas subdividem-se em três categorias. Primeiro, crentes. Se nós dissermos que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam está a dizer: umirtu an muqatil an-nas, fui ordenado para combater as pessoas, a primeira categoria são crentes. Então o profeta está a dizer: eu fui ordenado a combater os crentes e até testemunhar que ninguém merece ser adorado além de Allah. Serve? Não, não serve, porque os crentes já dizem, já testemunham que ninguém merece ser adorado além de Allah. A segunda categoria é a categoria dos hipócritas, aqueles que acreditam e ao mesmo tempo não acreditam. Por outra, mostram fé e ocultam a sua descrença. Se o profeta sallallahu alaihi wasallam dizer: umirtu an uqatil an-nas, fui ordenado a combater aos hipócritas, serve? Enquadra-se. Os hipócritas falam que ninguém merece ser adorado além de Allah e que Muhammad é mensageiro de Allah, cumprem com o salat. Então é para os hipócritas? Não. A primeira e a segunda categoria não é. E a última categoria é do descrente ou idólatra. Se o profeta dizer: umirtu an uqatil an-nas, fui ordenado para combater as pessoas que se referem são os idólatras. Concordamos todos? Podemos avançar para frente? Porque consta no livro de Imam Abu Dawud, no seu Sunan, também narrou Imam An-Nasa'i, no seu Sunan, também narrou Imam Ibn Hibban, aluno de Ibn Khuzaima, esse que disse que eu posso esclarecer todas as vossas dúvidas. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, numa outra narração, diz: umirtu an uqatil al-mushrikeen, fui ordenado a combater os idólatras, até que eles testemunhem que ninguém merece ser adorado além de Allah e que Muhammad é mensageiro de Allah. Se nós levarmos o texto do Sagrado Alcorão, Allah diz para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam: قل يا أيها الناس, قل أيها الناس, قل يا أيها الناس. Essas palavras, digam Muhammad, ó gente, inni Rasulullah ilaykum jami'a, eu sou o enviado de Allah para todos vós. Significa para as três categorias: crentes, descrentes e os hipócritas. Quando Allah subhanahu wa ta'ala fala no Sagrado Alcorão, por exemplo: wa adhin fin nas bil hajj, convoque as pessoas para o hajj, está por as três categorias. Usou a mesma palavra nas, o que significa hadith. Hadith autêntico, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, quando fez hajj, disse: la yahujanna ba'da al-yawm al-mushrik, a partir de hoje que nenhum idólatra apareça a fazer hajj. Já esclarecemos, primeiro, na dúvida que nós tínhamos sobre o quê? Sobre aquilo que são as pessoas no Islã. Quando o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: umirtu an uqatil an-nas, está a significar o quê? Os idólatras. Agora a pergunta que nós fazemos é a seguinte: será que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam combatia as pessoas pelo simples fato de eles serem idólatras? Combatia as pessoas quando ele diz: umirtu an uqatil an-nas? Porque as pessoas usam este hadith, muitas das vezes muçulmanos e aqueles que são anti-islã, né? E dizem: como é que é isto? O profeta tem que obrigou as pessoas com a espada para que elas se tornassem muçulmanas? Não é isso? Então o profeta Muhammad, vocês encontram um hadith, esse hadith encontra-se no livro de Imam Muslim e encontra-se no livro de outros narradores de hadith.
existia um grande homem idólatra. E este idólatra chamava-se Umayr ibn Wahab. Umayr ibn Wahab era conhecido como Shaitan e Quraysh. Depois da batalha de Badr, os Quraysh foram derrotados. E Umayr ibn Wahab encontrava-se com Sufyan ibn Umayyah no Hijr Ismail, ali no Cabo. E eles estavam a dar o relatório da derrota da batalha de Badr. E ele disse: nós levamos uma grande derrota na batalha de Badr. Os nossos chefes foram mortos, como Abu Jahl em companhia, Umayyah, que foram mortos na batalha de Badr. Então Makkah perdeu o seu brilho, não tem brilho mais. Se não fosse pelas minhas dívidas, quem está a dizer é o Umayr ibn Wahab. Se não fosse pelas minhas dívidas e os meus filhos, eu ia até a Medina e matava Muhammad. Sufyan disse para ele, Umayr ibn Wahab, Umayyah disse para ele, Sufyan ibn Umayyah, disse para ele que as tuas dívidas não sejam um problema porque eu pago. E os teus filhos eu vou cuidar deles como se fossem meus. Mas vá até a Medina e mata Muhammad. Este Umayr ibn Wahab preparou a sua espada e disse para o outro: estou a partir para Medina para matar Muhammad, mas não diga a ninguém. A pergunta que eu faço a vocês, irmãos, é: se Umayr ibn Wahab soubesse que Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata qualquer um que fosse idólatra, iria partir para Medina sozinho? Iria partir para Medina e ficar em Medina fazer o quê? Ele sabia que as batalhas eram programadas, eram combinadas. Os idólatras e os muçulmanos combinavam o local e o dia da batalha e assim entravam em combate. Muitos companheiros do que nós chamamos hoje como Khalid ibn Walid e outros que abraçaram o Islã em Medina, eles saíram e eram conhecidos como inimigos do Islã, mas foram até a Medina e foram mortos. Abraçaram o Islã lá, o que significa? Quando Umayr chegou em Medina, a primeira pessoa que viu Umayr chama-se Umar ibn al-Khattab. Quando viu Umayr ibn Wahab, era conhecido como Shaitan e Quraysh. E seu filho, Wahab ibn Umayr, havia sido capturado na batalha de Badr. Quando ele chegou lá, Umar, quando viu ele, disse: Shaitan e Quraysh, Umayr ibn Wahab, Shaitan e Quraysh é aquele que é maldoso, pessoa que se chama Shaitan. Os muçulmanos conheciam ele e até os idólatras de Mecca como Shaitan, Shaitan de Quraysh. E esse homem, quando entrou em Medina, as pessoas, quando lhe viram, Umar pegou ele e deixou cair. Quando deixou cair, pegou-lhe pela garganta e disse: Umayr ibn Wahab, o que que te faz vir até a Medina? Ele não conseguia falar. Até que informaram o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam que Umayr está em Medina, e Umar pegou a ele quase mata. E seguida, Rasulullah chamou Umayr ibn Wahab junto dele. Perguntou-lhe: Man ladhi ja'a bika ya Umayr? O que te faz vir até a Medina, ou Umayr? Pergunto a vocês, irmãos: Muhammad sallallahu alaihi wasallam estava diante do seu inimigo. E ainda tem tempo de lhe perguntar: por que você veio até a Medina? Veio fazer o quê? Ele disse: eu vim aqui somente para ver como está o meu filho, Wahab ibn Umayr, que vocês fizeram ele de prisioneiro. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: e a espada que você traz com ele? Viste essa pergunta? Por que vieste com espada? Significa, o profeta sallallahu alaihi wasallam não estava para matar qualquer um. Ele que estava a sentir ameaçado por aquele homem, viu com o quê? Por uma espada. E ele disse: a nossa espada não serve nada perante os muçulmanos, uma espada. Vocês nos derrotaram na batalha de Badr. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse para ele: Ustuqni ya Umayr, fala a verdade para mim, ou Umayr. Ele disse: juro por Allah que não é nada mais senão para o meu filho. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: você estava sentado no Hijr Ismail, você com Sufyan ibn Umayyah, e vocês estavam a falar sobre a vossa derrota de Badr, e você veio até aqui somente porque o outro ficou a cuidar dos seus bens, aliás, pagar das suas dívidas e os seus filhos, e você veio até aqui somente para me matar. Allah não irá permitir que você faça isso comigo. Umayr ibn Wahab ficou de joelhos no chão e disse: a partir de hoje eu testemunho que ninguém merece ser adorado além de Allah, e que Muhammad é mensageiro de Allah. A partir de hoje eu sei que tudo que você fala é uma revelação, pois ninguém sabia dessa história senão eu e Sufyan. Allahu Akbar. É assim como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam fez o quê? As pessoas abraçaram o Islam, não através da espada, como as pessoas
tentam interpretar este hadith. Este hadith trouxemos somente para esclarecer aqui a dúvida que existe, porque vemos que alguns irmãos ainda continuavam com a dúvida sobre este hadith. Inshallah, espero que o assunto sobre o hadith já foi esclarecido. Wa jazakumullahu khairan wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.